Olá, muito bom dia para você. Tô chegando com o programa Sala de Entrevista. Sou Fernando Almeida, vamos juntos até às 11. Hoje o programa muito especial. Vamos falar sobre o Dia do Psicólogo. Começa agora o programa Sala de Entrevista. Sala de Entrevista. Apresentação, Fernando Almeida. Uma ótima manhã para você que nos ouve em casa, ouve no carro pelas ruas da cidade, no trabalho. Você que ouve a gente em Brasília de Minas, em todo o município e também nos municípios que fazem parte do nosso raio de cobertura. Obrigado pela audiência. Quero agradecer também aos ouvintes que nos acompanham pela internet no Brasil e no mundo, no site clube93fm.com.br e também no nosso aplicativo Clube. A nossa audiência online tem sido cada vez maior. Você que nos acompanha aí, muitíssimo obrigado pela companhia nesta manhã de segunda-feira. O programa de hoje vai falar sobre o Dia do Psicólogo, com as psicólogas que estão aqui nos estúdios da Rádio Clube nesse momento, a Jéssica Rodrigues, Thalita Janine e também a Luciana Rocha. Vamos começar aqui pela Luciana. Bom dia, Luciana. Seja bem-vinda ao nosso programa. Muito obrigado, Fernando. Bom dia. Bom dia a todos os amigos ouvintes. Bom dia, Jéssica. Seja bem-vinda mais uma vez, né, Jéssica? Já esteve por aqui. Pois é, Fernando. Bom dia. Bom dia a todos que estão nos prestigiando, né? Nós ficamos extremamente lisonjeadas e agradecidas, né, pelo espaço. Agradecemos a todos que estão nos ouvindo, né? E que nós tenhamos realmente uma ótima sala. E a Thalita Janine, que já esteve por aqui algumas vezes, né, Thalita? Sempre com informações muito importantes para a sociedade. Hoje, comemorando um dia que é todo seu, todo de vocês, psicólogas. Seja bem-vindo, Thalita. Bem-vinda. Bom dia, Fernando. Bom dia às minhas colegas que estão aqui. Gostaria de agradecer por disponibilizar esse espaço num dia tão especial para nós. E também gostaria de mandar um abraço para os nossos outros colegas PCs que estão acompanhando essa entrevista, que deram muita motivação para nós estarmos aqui hoje. E a nossa família também. Então vamos lá, vamos contar a história de vocês. Hoje é o Dia Nacional do Psicólogo, né? São 56 anos de profissão no Brasil. O que levaram vocês a escolher a psicologia entre tantas opções, tantas outras profissões aí no mercado de trabalho? Vamos começar pela Luciana. Obrigada, Fernando, pelo espaço, né? Hoje nós estamos aqui representando também o Núcleo de Psicólogos de Brasília de Minas e de toda a região. E nós, né, temos essa motivação para continuar o nosso trabalho e também convidar os nossos amigos psicólogos para participar desse espaço, né, que foi criado recentemente aqui na nossa comunidade. E a motivação e o início dessa carreira, dessa profissão, foi através da necessidade de entender as relações humanas. Eu iniciei na igreja, né, fazendo parte de grupos operativos. Logo após, quando eu estava no ensino médio, foi feito entrevistas, né, oferecidas pela escola. E aí foi identificado, né, minha área de atuação, que seria a psicologia. E aí eu me realizo todos os dias atuando nessas relações humanas de forma mais profunda e técnica. Aquele famoso teste vocacional, o teste vocacional. E que hoje, né, quem está necessitando também da busca desse teste vocacional para se identificar, inclusive para saber se quer ser um profissional psicólogo, é o momento, pode recorrer aos profissionais aqui da nossa Brasília de Minas. E esse programa deve ajudar muito quem... Com certeza, interessar aí pela psicologia, né? Eu vou falar agora com a Jéssica Rodrigues. E você, Jéssica, o que te levou a ser uma psicóloga? Pois é, na verdade eu me sinto extremamente gratificada. Eu diria que a psicologia me escolheu, né? Não necessariamente eu escolhi a psicologia. Eu sempre me identifiquei muito com a área da saúde. Seria realmente uma área onde eu queria estar inserida, queria fazer realmente a diferença na vida das pessoas. E no momento
momento em que eu pensava em qual profissão realmente escolher, eu pensava muito, né, na medicina ou realmente em algo que pudesse fazer a diferença na vida das pessoas. E no momento realmente de prestar o vestibular, de realmente optar por uma carreira, eu me identifiquei realmente com a psicologia como sendo uma área de grande atuação, de grandes possibilidades e principalmente de grande realização profissional. E hoje eu me sinto absolutamente gratificada e recompensada, porque eu diria realmente que a psicologia me escolheu. Pois é, e você, Thalita Janini? Thalita tem uma história bem interessante, né? Isso, a minha história com a psicologia chega a ser um pouco engraçada, porque quando eu tinha 12 anos, eu tive um sonho de ser dona de um orfanato. E a minha mãe participou dessa escolha da psicologia porque eu perguntei pra ela: mãe, o que que eu faço pra ser dona de orfanato? E ela falou assim: ou você vai ser freira ou você vai ser psicóloga. E aí, na época da adolescência, eu inclusive fiz alguns encontros vocacionais por conta de estar inserida na igreja também, né, nos salesianos e tudo mais, e percebi que a minha vocação não era ser freira. Eu percebi que minha vocação era para o matrimônio. Então, acabou que ficou a psicologia, né? E eu até tentei fugir dela na época dos vestibulares, prestei para outros cursos, para direito, gestão de políticas públicas, mas acabou que eu passei em psicologia e foi realmente a minha escolha. E eu sou muito feliz como psicóloga, inclusive porque uma das motivações era para ajudar ao outro, né? De diversas maneiras. E como psicóloga, o meu objetivo sempre é buscar qualidade de vida para os sujeitos nos quais eu atendo. É uma profissão nova, né? 56 anos, né? É uma profissão extremamente nova. E vocês, que são jovens profissionais da psicologia, têm um papel fundamental de que é encarar os desafios dessa profissão jovem também. Eu pergunto para vocês, quais os desafios da psicologia atualmente? Começar aí pela Jéssica. Então, na verdade, 56 anos de psicologia enquanto profissão no nosso país, né? No Brasil, onde em 1962 ficou-se realmente reconhecido a psicologia enquanto profissão. Mas a psicologia, na verdade, estudos psicológicos, eles já existem desde o ano de 1879 com Wundt na Alemanha. E assim, anteriormente, né, a ele, essa coisa do estudar a mente humana, do entender os comportamentos, ficavam muito vinculado, muito ligado aos filósofos. Como eles não davam conta de compreender esse ser humano como um todo, então, na verdade, né, o Wundt, ele começou realmente a desenvolver alguns estudos e a criar os primeiros laboratórios de psicologia para que realmente pudessem ser estudados a fundo esse comportamento do ser humano. Então, em 1962, essa psicologia foi reconhecida enquanto profissão no nosso país e hoje nós estamos aqui para poder defender, para poder divulgar, para poder realmente propagar a importância dessa profissão. A gente percebe realmente que nós temos alguns entraves ainda, alguns preconceitos, né? Eu diria que alguns dos principais entraves que nós encontramos é, em específico, a falta de informação, porque tem muito aquela coisa de achar que psicólogo é coisa para o louco, é de quem realmente não sabe, mas não goza das suas faculdades mentais. E a gente percebe que, na verdade, estamos aqui principalmente para poder ajudar a população a compreender que o psicólogo, ele não necessariamente atua no momento da loucura. Se formos parar para analisar, todos nós precisamos de um psicólogo, que na verdade nada mais é do que um ser humano preparado para ouvir suas angústias, né? E é justamente por isso que a gente está aqui, para poder ajudar a população a compreender isso. O que você tem a falar sobre a questão desses desafios também, Luciana? Os desafios, Fernando, eu acho que um dos principais é desmistificar essa profissão para a população. Muitas vezes as pessoas sempre procuram várias outras saídas que não o profissional, pela falta de conhecimento, né, do fazer desse profissional, de entender a psicologia enquanto uma ciência, onde geralmente, quando as pessoas recorrem a orientações ou tratamentos, né, secundários, que não através de um profissional habilitado, ele perde por isso, né? Porque o tratamento por um profissional que estudou, geralmente a psicologia é um estudo de 5 anos, 5 anos e meio. Então, é necessário desmistificar para que a pessoa entenda, né, a necessidade que ele tem de procurar um profissional habilitado, né, para passar pelas suas angústias, passar por tratamentos específicos que é desse profissional.
E essa mudança, ela vem ocorrendo, Thalita Giannini? As pessoas têm buscado mais informações sobre a psicologia, sobre a atuação do profissional e sobre a necessidade também, como Jéssica falou, das pessoas terem um acompanhamento de um profissional que é um profissional comum, como qualquer outro da área da saúde, por exemplo, né? Sim, eu acredito que vem se construindo mais essa cultura pela saúde mental. As pessoas, elas estão mais preocupadas, né, com o seu estado emocional, com as suas angústias. E aos poucos elas estão aderindo mais ao tratamento psicológico, inclusive como prevenção de agravos de outras doenças, como por exemplo a depressão, né, a ansiedade. Então, assim, as pessoas estão mais preocupadas com isso, então procuram mais o psicólogo. Entretanto, ainda há muito que se avançar, inclusive nos nossos serviços, como reconhecimento de qual que é o papel do psicólogo, qual que é a nossa função, né? Para que é necessário um psicólogo nas instituições de saúde, nas instituições educacionais, nas instituições que trabalham com o social. Então, por que o psicólogo é imprescindível aí? Nós estamos, nesses anos de atuação, buscando marcar qual que é nosso lugar, qual que é nossa função, né, nosso papel. E temos tido avanços, né? Mas ainda há muito o que se caminhar. A Luciana vai fazer uma colocação sobre esse assunto. E é imprescindível também a população saber onde procurar esses profissionais, né? Onde tem esses profissionais para que eles possam recorrer no momento de cada demanda, porque nós temos profissionais hoje na área social, na área da saúde. Então, é importante que isso fique claro para a população, assim como eles procuram outros profissionais nos momentos de necessidade, é necessário que eles também entendam onde esse profissional está inserido. Aqui em Brasília de Minas, nós temos alguns serviços, né, que são públicos e que têm a presença desses profissionais psicológicos. Acho que é interessante para a população saber, porque às vezes eles não sabem que ali atua um psicólogo e que às vezes ele tem uma demanda que pode ser acolhida por aquele psicólogo, né? Então, nós temos psicólogos no CRAS, que é o Centro de Referência de Assistência Social. São dois CRAS hoje, atualmente, na cidade? Isso. No CREAS, que é o Centro de Referência Especializada em Assistência Social, Luciana, inclusive, trabalhando no CRES, né? Sim. Na Casa de Repouso e Tratamento Senhora Santana. Que a profissional chama Daiane. Isso. Na Casa de Acolhimento Institucional Reviver. Que é com Cícero. No Centro de Atenção Psicossocial, o CAPS-1. Que é Carmen, nossa colega também psicóloga, que atua lá. E no CAPS-AD3, que sou eu, Thalita, atendo lá. No Núcleo Ampliado de Saúde da Família, no NASF. Nós temos Moara, né, e Gisele. Isso. E no Hospital Municipal Senhora Santana. Tem eu, né, enquanto psicóloga, que na verdade eu acho extremamente interessante. E até agradeço a equipe do hospital que tem me disponibilizado, né, para que eu pudesse vir participar hoje. Nós temos recentemente, né, implantação do Serviço de Psicologia Hospitalar no município, que considero também como um avanço muito grande, embora a gente entenda essa necessidade. O nosso hospital, ele é um hospital microrregional, então ele atende muitos municípios. E hoje, enquanto psicólogo hospitalar, eu estou ali para poder atender realmente as diversas demandas, né, que surgem ali no Hospital Senhora Santana. Vocês falaram aí do atendimento no serviço público, né? A área da psicologia tem crescido também na área privada aqui na cidade, né? Sim. As clínicas particulares já estão, que às vezes era difícil você encontrar esse profissional. Tinha que procurar em Montes Claros uma clínica particular com um profissional de psicologia. Hoje, Brasília de Minas já tem atendendo também, não é isso? Sim, nós estamos inseridos, né, nos consultórios particulares ou nas grandes clínicas da cidade, né? Já, as pessoas já têm esse acesso a procurar o profissional quando ele também não se sente confortável ou às vezes ele deseja esse tipo de serviço. E às vezes eles antes não tinham o conhecimento de que existia esse profissional. Agora já tem esses serviços e nós aguardamos
que a população entenda a necessidade de procurar os nossos serviços, assim como procura vários serviços de saúde. A saúde mental também é muito importante, tanto o quanto os outros profissionais que têm feito diferença em Brasília de Minas. Nós falamos que esse programa pode, de repente, despertar algumas pessoas aí para a área da psicologia, ou, de repente, concretizar aquele sonho de quem já tem vontade de fazer, mas tinha alguma dúvida. Eu gostaria que vocês falassem para a gente sobre o mercado de trabalho. Como que anda o mercado de trabalho? Já é um mercado satisfatório, Jéssica? Olha, só para poder concluir as áreas de atuação do psicólogo, nós deixamos o SEAI, né, que acaba que ficou, né, por informar. O SEAI hoje é um centro estadual de atendimento especializado. Antigo Viva Vida. É o antigo, né? Viva Vida e o Hiperdia, né, que agora se uniram. Então nós temos lá as nossas colegas Elivaldete, a Rita de Cássia e também a Josi, né, que está atuando. E nos CRAS nós temos a Imardes e a Ana Cristina, que também são nossas colegas. Quanto ao mercado de trabalho, nós percebemos que ele tem realmente começado a abrir as portas, né? Muita coisa vem acontecendo, muitas evoluções vêm surgindo, e enquanto essa possibilidade de atuação, a gente percebe que muita coisa tem mudado, até porque quando eu comecei a atuar enquanto psicóloga no nosso município, essa atuação ela era muito restrita aos profissionais municipais, em específico à assistência social. Hoje nós percebemos que essa área está bem mais ampla, né, mais vasta. Nós contamos hoje no nosso município, enquanto profissionais do município, 13 profissionais atuando como vinculados à Prefeitura Municipal, além dos outros profissionais que nós temos nas clínicas particulares, né, que nós temos muitos consultórios em atendimento, e também nas empresas, né, que é importante realmente citar que hoje, por exemplo, eu atendo como psicóloga de uma empresa organizacional e várias outras empresas, enquanto farmácias, para poder participar, né, para fazer efetivar o processo seletivo de contratação dos seus profissionais, já tem acessado o serviço do psicólogo organizacional. Então é uma área que tem crescendo, tem muito ainda a expandir, né, até enquanto os psicólogos escolares, que é realmente uma reivindicação, que a gente deve falar depois, mas a gente percebe que tem crescido, tem evoluído sim. E essa área da psicologia, Fernando, ela tem várias ramificações, né? O psicólogo atua no social, na área jurídica, na área organizacional, na educação. Então é um leque de variedades para inserir o profissional psicólogo e também para onde as pessoas devem procurar esse trabalho, né, que tem sido realizado por esse profissional único, mas que tem os diversos saberes que chegam, né, em vários locais. Muitas vezes as pessoas têm a ideia do psicólogo mais na questão do psicólogo clínico, né? Que é aquele que atende no consultório. Nos serviços de saúde a gente faz atendimento clínico também, seja individual, seja familiar ou seja em grupo, né? Nós temos o NASF, o Núcleo de Apoio à Saúde da Família, que trabalha na atenção primária e que faz grupos, sejam grupos psicoterápicos ou grupo operativo, ou grupo, né, de orientação à saúde. Esses grupos são importantes também e muitas vezes é de fácil acesso à população. Então, fica aí também para quem está ouvindo, né? Pode procurar o seu PSF, se tem vontade de saber mais sobre o trabalho do psicólogo. O PSF é porta de entrada para encaminhamento também para esses outros serviços onde o psicólogo atua. Então, é interessante ter essa dimensão, não só do atendimento clínico, mas do psicólogo atuando em diversas outras áreas. Muito bem, as meninas, nós estamos chegando ao final desse primeiro bloco do programa Sala de Entrevista. Quem quiser fazer alguma pergunta aqui para as nossas entrevistadas de hoje, as psicólogas Jéssica Rodrigues, Thalita Janine e também a Luciana Rocha, pode mandar aí a pergunta pelo WhatsApp, que é o 999-13-3993. Estamos falando sobre o Dia do Psicólogo, que é comemorado hoje, e os diversos desafios da psicologia. Daqui a pouquinho, as meninas aqui no estúdio vão falar como elas veem, como psicólogas, as pessoas de hoje em dia, desse mundo mais conturbado, desse mundo cheio de informações, na correria que as pessoas vivem no dia a dia. Elas vão fazer um panorama das pessoas do mundo atual, e vocês que estão aí nos ouvindo, vale muito a pena acompanhar esse segundo bloco do nosso programa Sala de Entrevista, que está imperdível. Voltamos daqui a pouquinho, e a sua pergunta valendo aí pelo 999-13-3993, que é o nosso WhatsApp. Voltamos já.
Sala de Entrevista. Apresentação, Fernando Almeida. Muito bem, já estou de volta com o programa Sala de Entrevista. Se você quiser fazer alguma pergunta para as nossas entrevistadas de hoje, pode mandar a sua pergunta pelo nosso WhatsApp, que é o 99913-3993. Sala de Entrevista. Apresentação, Fernando Almeida. As nossas entrevistadas são as psicólogas Jéssica Rodrigues, Thalita Giannini e também a Luciana Rocha. Hoje, aqui nesse dia do psicólogo, dia 27 de agosto, estão aqui com um programa especial. Nós estamos aqui, né, com um programa especial sobre o dia do psicólogo. E a gente vai continuar agora falando aí das pessoas do mundo de hoje, né? Um mundo cada vez mais conturbado, as pessoas cada vez com mais informações. Eu queria que vocês falassem, no ponto de vista de vocês, como vocês veem a sociedade atual, nesse mundo, como eu disse, conturbado, como que as pessoas estão se relacionando com as informações, família, trabalho. Às vezes as pessoas misturam muito as coisas, né? No ponto de vista de vocês, o que que deve fazer para a gente ter uma saúde mental mais em dia, mais correta? Talvez seja um dos momentos mais importantes de estarmos aqui a refletir sobre isso, Fernando. Nós da psicologia enxergamos o ser humano em sua completude. Nós falamos que é um ser biopsicossocial e também consideramos sua área espiritual. Para nós entendermos um ser humano saudável e diante de tudo isso que tem se colocado na vida das pessoas, o distanciamento, o dia a dia corrido, a pessoa, esse ser biopsicossocial e esse lado espiritual tem que manter um equilíbrio. Né? Só através desse equilíbrio é de pensar nas suas relações, é de pensar nas suas atividades. Assim as pessoas poderão ter um equilíbrio emocional, psicológico. A partir daí é que nós consideramos o trabalho, né, com os indivíduos, independente do local onde ele esteja, não trabalhando só de forma individual, mas trazendo também a família, trazendo também as pessoas que compõem a rede de vínculos, né, ou às vezes também compreendendo a falta de vínculo dessas pessoas. Então, o nosso trabalho é olhar o ser humano em sua completude. E você, Jéssica, como você vê a sociedade atual nesse mundo mais conturbado? A Luciana até falou uma palavra que eu gosto muito dessa palavra, né? Equilíbrio. E sempre quando a gente tem alguma discussão aqui no Sala de Entrevista, semana passada nós tivemos sobre família, já tivemos inclusive com a Thalita Giannini aqui um programa que falava sobre drogas, inclusive, e essa palavra sempre está presente, né? Equilíbrio. Na verdade, quando pensamos, né, na sociedade como um todo, a gente pensa nesse momento atual, justamente essa época do fast food, né? Tudo é muito rápido, como Thalita bem já colocou anteriormente quando conversávamos. Nós vivemos na época realmente das relações líquidas, onde diante de tantas exigências, diante de tantas expectativas, e expectativas essas que nem sempre são do outro, mas na maioria das vezes são expectativas nossas, esse excesso de cobrança, ele vai gerar justamente o desequilíbrio, quer seja o desequilíbrio hormonal, o desequilíbrio celular ou mesmo o desequilíbrio emocional, que é justamente onde nós, enquanto psicólogos, estamos realmente tentando atuar para proporcionar esse equilíbrio. Sabemos que enquanto sociedade desequilibrada, a consequência disso, infelizmente, as sequelas disso vai ser realmente o adoecimento, né? O adoecimento psicológico, onde na verdade, né, estudos apontam que 80% das doenças existentes no mundo, elas são consideradas como doenças psicossomáticas. O que seria uma doença psicossomática? É uma doença que tem uma causa física. Existem sintomas físicos onde o paciente, de fato, ele se queixa, de fato, ele sente aqueles sintomas. Mas a causa desse adoecimento, geralmente, ele é emocional. São questões mal resolvidas, são expectativas ou necessidades frustradas. E diante desse desequilíbrio, muitas vezes, na maioria das vezes, emocional, a nossa
nossa sociedade como um todo, ela adoece, porque as pessoas que estão ao nosso lado, muitas vezes eles desenvolvem o que a gente chama de sintomas de identificação. Então, uma pessoa doente, onde na verdade existem dois tipos de pessoas no mundo, as influenciadas e as influenciadoras. E se aquela pessoa influenciadora é alguém que está doente emocionalmente, ela automaticamente vai influenciar as pessoas que estão ao seu redor. Então, nós temos de fato uma sociedade muitas vezes adoecida e, como você colocou, né, a questão do equilíbrio, muitas vezes desequilibrada. Thalita, as pessoas hoje em dia precisam, e as mulheres foram inseridas nesse contexto, né? Porque antes tinha muito aquele papel da mulher cuidar de casa, o homem cuidava do trabalho, hoje em dia não. E as mulheres, elas acabaram sendo muito pressionadas também pelo mercado de trabalho, cuidar da família, que a gente sabe que cuidar da família, dos filhos é algo muito difícil, né? E os homens também passaram a ter esse papel, não só de trabalhar fora, mas também de cuidar das coisas da casa também, cuidar dos filhos. Então a sociedade muitas vezes não consegue ter esse equilíbrio de cuidar bem do trabalho, cuidar das coisas de casa e também dos momentos de entretenimento. Às vezes mistura muito. O que fazer para ter esse equilíbrio e não prejudicar a família? Porque os filhos sentem, né, quando há esse desequilíbrio nas pessoas, esse desequilíbrio familiar. Sim, essa questão que você colocou a respeito, né, do lugar da mulher na sociedade, como isso tem se transformando, é algo que a gente vem discutindo a respeito disso mesmo, né? Porque gerou-se uma sobrecarga de trabalho e uma responsabilidade muito grande da mulher, porque ela tem que dar conta das novas atribuições dela e daquilo que ela tinha que dar conta já anteriormente, das funções maternas, né, do cuidado com o filho, do cuidado da casa. Hoje a gente vê que realmente tem que haver essa divisão. Não é só a mulher que tem a responsabilidade sobre a casa e sobre os filhos. O homem tem que compartilhar dessas responsabilidades também, porque a mulher também ingressou no mercado de trabalho, né? Durante o dia, muitas vezes, ela não está em casa, ela está no seu serviço, e quando ela chega em casa, as necessidades da casa têm que ser divididas junto ao homem. E muitas vezes a gente adoece nesse sentido, porque às vezes a gente quer dar conta de tudo, mas não consegue. É humanamente impossível. E a gente se cobra esse dar conta de tudo, né? Então, saber também que eu preciso deixar o meu esposo me ajudar, que às vezes eu não vou dar conta de tudo, isso também é necessário. Tem que aliviar essa angústia. E muitas vezes o apoio psicológico, o tratamento, vem também nessas questões, né? Vem nas questões do relacionamento, para também perceber qual que é o meu limite. Eu não ia além. É preciso, Thalita, estabelecer prioridades e mentalmente organizar essa questão dessas prioridades? Sim, com certeza. E muitas vezes porque a pessoa... Eu falo mentalmente organizar porque, de repente, uma pessoa até que estabelece uma prioridade, mas a mente não acompanha, né? Fica Sim. o tempo todo preocupada com aquela outra coisa que deixou para depois, com aquela outra situação que deixou para ser resolvida depois. Então, além do agir, é preciso organizar mentalmente também. Sim, e o psicólogo, no caso, vai ajudar muito nessas questões, porque é uma pessoa de fora que vai, né, saber, conhecer a respeito do teu problema pela tua visão sobre como você enxerga, né, a sua angústia, o seu problema, e vai te ajudar a encontrar soluções, a encontrar maneiras mais saudáveis de lidar com essas questões, né? E uma coisa que até a gente estava conversando a respeito dessas relações familiares, que muitas vezes ficam nessa questão de serem líquidas, de serem superficiais e não serem aprofundadas, então os pais deixam de perceber alguns sinais importantes, inclusive no desenvolvimento dos filhos, né? Na questão das doenças mentais, os transtornos mentais que podem vir a surgir, uma questão de depressão na infância e na adolescência, que era uma coisa que a gente discutia, e também sinais a respeito de suicídio, automutilação, muitas vezes é por conta dessa relação distanciada dos pais. Então é mais uma coisa aí que é responsabilidade dos pais, que é difícil de lidar, então um profissional da psicologia pode ajudá-lo nisso. A psicologia também, Fernando, não...
não seria só um trabalho de forma individual para aquela mulher que passou por esse tipo de transformação, mas a psicologia como um todo realizar uma transformação cultural, né? Onde essa mulher que veio para o mercado de trabalho não assumir sozinha aquilo que foi dado de oportunidade, mas trazer também a transformação para o outro lado, desse companheiro saber que a outra parte também é responsabilidade dele, a família dá apoio, dá suporte para aquilo que hoje é oferecido para a mulher. Então, é importante não pensarmos também de forma isolada o ser humano, porque às vezes essa mulher que sofre de irritabilidade, sofre de estresse, entrou em depressão, às vezes é por uma situação que está relacionada lá na família. Ela está sofrendo, ela está sozinha, e aquilo que tem sido o psicossomático, como a Jéssica bem explicou anteriormente, é dado a situações pontuais em outras áreas que têm sido manifestado muitas vezes no corpo, no comportamento, mas são situações familiares, são situações no trabalho que a psicologia precisa transformar essa realidade para que tenha sucesso e o equilíbrio que nós falamos aqui anteriormente. E em todas as situações, Jéssica, sempre é importante a ajuda profissional. Ah, sim, sem dúvida. Sempre que você percebe que tem alguma situação que está fugindo do seu controle, ou mesmo que tem alguém já te pontuando em relação às mudanças de comportamento, mudanças de atitude, é importante realmente que você busque a orientação e a ajuda profissional adequada. Acho importante também colocar, só voltando um pouco num questionamento que você levantou, acerca de, antes de organizar uma tarefa, né, que nesse caso nós estávamos falando especificamente do trabalho ou da multifunção da mulher hoje em dia, na nossa atualidade. E isso inclui não só as mulheres, mas os homens também, e até mesmo a questão dos jovens, dos adolescentes que estão entrando também no mercado de trabalho. Quando você fala, né? É importante realmente organizar essas tarefas mentalmente? Na verdade, eu diria que é mais importante organizar mentalmente do que propriamente colocar isso em prática. Porque, na verdade, todos os nossos comportamentos, eles são derivados dos nossos sentimentos. Então, você precisa sentir algo para que você, então, seja impulsionado a agir. E todos os seus sentimentos, eles são sempre originados ou criados, na verdade, dos nossos pensamentos. Então, se você tem um pensamento disfuncional, que a gente chama realmente de pensamento negativo, né? Que te puxa para trás, você vai sentir coisas negativas e automaticamente a sua atitude será uma atitude negativa. Então é importante realmente que nos atentemos a, de fato, aquilo que está dentro das nossas organizações mentais, que nesse caso seriam as questões de ordem psíquicas mesmo, para que a partir da forma como você processa as informações, você tenha condições de sentir e de agir positivamente. Mas meninas, qual o momento em que a pessoa deve procurar um profissional de psicologia? Em que situação que a pessoa, por conta própria ou de repente um parente, um amigo, deve imaginar? Está no momento, precisamos de uma ajuda profissional, temos que procurar um psicólogo. Em todo momento da vida, nós passamos por vários profissionais, né, Fernando, como nós falamos. Podemos dizer médicos, dentistas. Então, o profissional psicólogo, ele já deve ser percebido como alguém também, né, um profissional que deve ser, a pessoa ela deve passar por essa contribuição durante um longo período da vida. Mas existem o que nós chamamos de sinais, sintomas, que às vezes você pode estar percebendo uma fadiga, um estresse, uma irritabilidade, algo que não passa, que vem sendo recorrente. As pessoas que estão perto de você sinalizam para você, esse é o momento de procurar um profissional. E quando nós falamos de profissionais habilitados, porque às vezes quem está perto de você pensa que é preguiça, a pessoa é muito ociosa, é mal-humorada, uma pessoa irritada, e às vezes vem culpabilizando esse sujeito que muitas vezes está passando por um momento de dor e ele precisa de um tratamento, e essa pessoa às vezes vai ficando numa situação pior por não ser compreendida, e muitas vezes as psicopatologias elas não são vistas, né, como algo relacionado à doença mesmo, e aí vai culpabilizando o sujeito por sentir aquilo e simplesmente não oferece o apoio, e o apoio ele vai para além, porque nós psicólogos podemos também encaminhar para outros profissionais para fazer uma terapia medicamentosa também. Então, é um olhar diferenciado e é necessário a pessoa, então, se perceber enquanto uma pessoa que está sendo aí adoecida. Tem a questão também só do problema comportamental, Jéssica, e o psicólogo pode ajudar também os pais, ajudar as pessoas de uma forma geral com relação a isso também?
Sim, sempre, na verdade, o que é mais visível, o que é mais notório, em termos de encaminhamentos ou mesmo em termos de identificar necessidades de intervenção profissional, vai ser realmente a questão do comportamento. Então, sempre que esse comportamento, de alguma maneira, ele está indo de contra, né, aquilo que considera-se como normal, porque é até uma coisa importante a gente colocar, não existe uma verdade absoluta. Nós trabalhamos na psicologia sempre com verdades relativas, né? Cada verdade é a verdade do sujeito, então a gente não pode necessariamente normatizar esse sujeito como sendo uma pessoa que tem a obrigação de emitir um comportamento X. Mas é importante realmente que no momento em que você percebe que aquele determinado comportamento ele está fora daquilo que espera-se realmente como algo necessário para aquela situação específico, é importante sim procurar um profissional habilitado, nesse caso o profissional da psicologia, principalmente em termos de encaminhamentos escolares, porque às vezes a gente pode descobrir determinadas psicopatologias ou determinados transtornos, né, como por exemplo o transtorno do déficit de atenção, né, às vezes a própria dislexia, a descalculia, enfim, existe uma porção de transtornos ou mesmo de adoecimentos que eles podem estar sim vinculados a questões comportamentais que um profissional habilitado e qualificado vai poder sinalizar e orientar não só os pais, quanto os professores de forma adequada. Agora, se tratando das doenças mentais mesmo, aquelas mais graves, quais são aí, Thalita Giannini, as doenças que realmente preocupam a psicologia hoje em dia? Bem, a mais falada, né, e muitas vezes o que gera maior encaminhamento ao psicólogo é a questão da depressão, né? Tem crescido muito o número de pessoas com esse diagnóstico, que fazem, e é um tratamento que muitas vezes é multiprofissional, né? Não é só o psicólogo. Muitas vezes vai precisar encaminhar para um psiquiatra, né, para fazer um tratamento medicamentoso. A questão da atividade física também é muito importante, tá fazendo esse acompanhamento com um profissional da educação física, né? É um tratamento mesmo multiprofissional. E outra questão também é a ansiedade, principalmente com relação à adolescência. Os adolescentes manifestam muita ansiedade, né? Procuram os pais, muitas vezes levam nos consultórios ou levam nos serviços públicos com essas queixas, né, para o tratamento. E muito relacionado também ao que a gente havia falado a respeito do ser humano hoje, das exigências de trabalho, né, de dar conta na questão da família também, é a síndrome de burnout, né? Muito se é discutido sobre isso e se é falado do impacto da questão da síndrome de burnout no trabalho, né, que é um transtorno no qual leva a pessoa a um esgotamento físico, psicológico, né, um estado de que ela não suporta mais, muitas vezes, executar aquelas atividades que antes ela executava normalmente, né? A exigência no trabalho, a exigência na vida pessoal leva a pessoa a esse estado. E a gente, se a gente analisar as nossas relações de trabalho, já dá para perceber a quantidade de afastamentos, né, médicos que as pessoas tiram devido a questões psicológicas, seja depressão, seja ansiedade, seja síndrome de burnout, né? Então, assim, são essas três doenças, no caso, que eu elenco como principais. Eu gostaria que vocês falassem pra gente um pouquinho sobre a esquizofrenia e como identificar e também diferenciar esquizofrenia de depressão. Você, Luciana. Esquizofrenia, Fernando, geralmente a gente chama, né, uma palavra-chave para a esquizofrenia é a perda de contato com a realidade. A pessoa que ela possui esquizofrenia geralmente vem acompanhada de sinais, sintomas de alucinações, delírios, mudança da percepção, de visualizar coisas que não existem, mas que para ela é real, né? Perceber no corpo sinais de que também tem diminuído, de cheiros estranhos, de delírios persecutórios, de que alguém está perseguindo. Isso é bem diferente
da depressão. A depressão que nós chamamos de o mal do século, né? Onde que existem grandes diagnósticos de pessoas com depressão, geralmente ela está ligada ali, pode até ter algum tipo de delírio, alucinação, mas coisa que não é típica, né? É, geralmente vai ter um choro imotivado, choro fácil, um humor rebaixado, não tem prazer naquelas atividades rotineiras que geralmente a comunidade tem, ou que antes ela tinha e ela passa a se perceber sem a necessidade de fazer aquelas atividades anteriormente prazerosas. Mas eu digo, é importante não só você se diagnosticar, procurar no Google, essas coisas, porque isso leva a pessoa, né, a ter atividade, a ter situações errôneas, a praticar coisas errôneas para aquele tratamento. O ideal é procurar um profissional habilitado. E nós temos serviços hoje, tanto gratuitos quanto particulares, para que a pessoa possa ir atrás, né, desse benefício, que é o tratamento. Muitas vezes nós não falamos que existe a cura, né, mas existe a estabilização. E muitas vezes as pessoas entendem a necessidade de se tratar de um problema de pressão, de colesterol, de diabetes, mas quando se trata da saúde mental, as pessoas querem recorrer a várias outras coisas, né, saindo daquilo que seria o ponto estratégico do seu tratamento, que é o tratamento psicológico e com interfaces de outros profissionais ali aliados. Jéssica, como manter a pessoa com algum distúrbio mental, alguma doença mental equilibrada, manter o controle e também buscar o tratamento? Como a Luciana falou, em alguns casos o tratamento ele é mais difícil, né? Mas tem sempre uma questão de vários profissionais envolvidos para a busca desse tratamento. Na questão medicamentosa, como cuidar mesmo de uma pessoa que tem algum transtorno mental? Então, na verdade, os transtornos mentais, né, eles são os mais variados, né, e a gente percebe que atualmente isso vem crescendo muito, vem se propagando. Não sei se necessariamente sempre existiu e, na verdade, era pouco divulgado, ou, na verdade, as pessoas se atentavam um pouco às questões emocionais, ou se, de fato, é por conta dessa correria do dia a dia, dessas nossas necessidades hoje em dia que são maiores, se, de fato, esses transtornos mentais, eles começaram realmente a crescer. Eu diria que o principal ponto em relação a manter o equilíbrio quando se trata de transtornos mentais ou de saúde mental seria, em específico e principalmente, a conscientização do seu quadro. A gente precisa, na verdade, se atentar de que toda e qualquer situação, ela precisa realmente ter o seu ponto ou ter o seu tempo para que a gente possa assimilar aquela informação. Existe um escritor que se chama Piaget, ele disse que todo corpo que está em estado de equilíbrio, no momento em que chega uma informação nova, a principal característica dele é entrar em desequilíbrio. Depois de desequilibrado, ele vai assimilar aquela informação para depois ele acomodar, para depois ele voltar ao estado de equilíbrio novamente. Então, a partir do momento em que chega-se uma informação nova, a tendência realmente da pessoa é entrar em desequilíbrio. E a gente, enquanto profissional, a gente precisa, na verdade, conscientizar essa pessoa de que tudo existe realmente um tempo determinado, existem fases, e que não necessariamente ela vai permanecer naquela fase em específica por todo sempre, né? Na verdade, não existe nada que seja para sempre, existem momentos, né? Então, na verdade, a gente precisa conscientizar essa pessoa a partir dessa consciência, né? Fazer os encaminhamentos adequados, que nesse caso, dependendo do transtorno mental, vai ser realmente a intervenção medicamentosa, outras vezes a indução à prática de exercícios físicos, né? Porque no caso, por exemplo, do depressivo, a atividade física ajuda muito, porque existe a liberação da ocitocina, né, que controla o humor, existe a descarga da adrenalina que te prepara muitas vezes para fugir, e existe o bloqueio do cortisol, que é o hormônio do estresse e da ansiedade, que de modo geral está muito presente, por exemplo, no cérebro do depressivo. Então, assim, a gente precisa fazer um trabalho principalmente de conscientização daquela situação específica. Pelo que a Jéssica falou, né, Thalita? A Jéssica acabou de falar aqui, nenhuma pessoa, até mesmo vocês, que são preparadas para trabalhar com a questão das doenças psicológicas, ninguém nesse mundo está imune, né?
das doenças psicológicas, né? Sim, todos nós estamos sujeitos, inclusive nós, profissionais da psicologia, durante os anos de estudo, né? Nós somos orientados também a procurar outros psicólogos, nos cuidar também, porque o psicólogo, ele recebe muito, né? Os pacientes chegam e depositam histórias que nós também nos sensibilizamos. Muitas vezes nós identificamos algumas coisas na nossa história e a gente, para manter a saúde mental, a gente tem que separar também o que é conteúdo do paciente e o que é conteúdo da nossa história. E muitas vezes a gente também não consegue fazer isso sozinho, então a gente também precisa muitas vezes do psicólogo para estar nos orientando, para estar nos ajudando nessas questões. Muito bem, nós estamos chegando ao final desse segundo bloco do programa Sala de Entrevista, hoje falando sobre o Dia do Psicólogo com as psicólogas Jéssica Rodrigues, Thalita Janini e também a Luciana Rocha. Daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial, nós teremos as perguntas dos ouvintes. Se você quiser mandar a sua pergunta, pode mandar para a gente pelo nosso WhatsApp, que é o 99913-3993. É depois do intervalo, tá bom? A gente volta já. Sala de Entrevista. Apresentação, Fernando Almeida. Muito bem, já estou de volta com o programa Sala de Entrevista. Neste dia 27 de agosto, comemora-se o Dia do Psicólogo. E é sobre isso que nós estamos falando aqui com as psicólogas Jéssica Rodrigues, Thalita Janini e Luciana Rocha. BFM, Brasília de Minas. Sala de Entrevista. Apresentação, Fernando Almeida. Continuamos então, e nesse bloco nós teremos as perguntas dos ouvintes. Antes disso, vou perguntar para as meninas aqui qual a importância da comemoração desse dia, não só para vocês, para todos os psicólogos, mas também para a sociedade. Você, Luciana, começa falando para a gente. É importante para que nós possamos passar, né, o que de fato nós fazemos, para que a população reconheça quem são esses profissionais, onde procurá-los. E para nós é gratificante ter depois esse reconhecimento, né, da sociedade, em saber onde procurar, de ver as evoluções que vem acontecendo. Igual eu falei, também não é apenas em indivíduos, mas em famílias, em situações culturais. Essa é a nossa intenção, né, através do Dia do Psicólogo, poder mobilizar não apenas indivíduos, mas uma sociedade. E é um momento de nós agradecermos, né, a Rádio Clube por dar essa oportunidade ao núcleo de psicólogos da nossa região, para que nós possamos de fato comemorar esse dia de forma mais ampla, né? Não só entre nós psicólogos, mas junto com a comunidade. E você, Thalita? É muito importante estarmos aqui, até mesmo quando a gente se reuniu enquanto núcleo e pensou numa ação para fazer no dia 27 de agosto, nós pensamos o quanto que seria rico essa oportunidade de vir na rádio, né, de ter essa data para poder mobilizar a população a refletir mais sobre a questão do papel do psicólogo e o que que o psicólogo pode contribuir na vida das pessoas. Então, estar aqui hoje e entrar na casa de cada um, entrar na localização onde trabalha e passar essas informações para as pessoas, já é também uma mobilização terapêutica, porque vai possibilitar a você que está ouvindo refletir também se você não está necessitando de uma ajuda de um profissional, né, e ter acesso a esse cuidado psicológico. Jéssica, milhares e milhares de ouvintes, né, que nos acompanham aqui pela rádio todos os dias, e esse programa tem cada vez mais audiência. E como a Thalita falou, esse ouvinte que está aí do outro lado, está em casa, está no trabalho, de repente está na loucura do trânsito também, vivendo momentos de estresse, mas que parou para ouvir a entrevista e que possa ser ajudado também por essa entrevista de vocês aqui na Rádio Clube, né? Sim, sem dúvida. Até porque muitas pessoas sofrem ou padecem muitas vezes por falta de informação, né? E enquanto profissão recente, né, eu diria que é uma profissão muito nova, né, que foi a regulamentação da nossa profissão, da nossa área enquanto profissão, que são apenas 56 anos,
a gente percebe que muito ainda existe para que a gente possa desmistificar. Então eu diria que esse 27 de agosto, além de ser uma data extremamente importante em termos de reconhecimento do nosso trabalho, ele também é muito importante para a população de modo geral, porque ele vem justamente para que a gente possa se lembrar, possa se atentar de que, na verdade, nós precisamos nos dedicar de forma completa, não só à nossa saúde física, mas principalmente na nossa saúde emocional, porque através dela, muitos outros sintomas serão realmente oriundos. Então é importante a gente pensar que quando tira-se um dia para celebrar algo, ou de repente para lembrar de algo, é justamente para enfocar a importância desse algo, ou o impacto que esse algo vai ter na nossa vida. Então eu diria que o profissional da psicologia, ele é um profissional que exerce um impacto ímpar, né? Assim como todas as outras profissões, mas enquanto realmente pessoas que estudam a alma, né? Que a psicologia é justamente o que significa a psicologia, o estudo da alma ou da psique, a gente percebe que, na verdade, muitas vezes nós sofremos com a dor da alma, que na verdade muitas vezes, né, reclamam-se que é uma dor que é impossível de ser curada, e tendo esse espaço, né, para que a gente possa procurar essa ajuda profissional, já é um grande alívio. As doenças da mente merecem muito a atenção das pessoas, da sociedade, porque a gente percebe que há um adoecimento coletivo, né? Não há uma doença de uma única pessoa. A família acaba se adoecendo junto, não é isso que ocorre? Sim. A Thalita, que trabalha no CAPS, ela pode até nos falar, né, de forma mais próxima. Nós temos como exemplo famílias onde tem usuários, né, de álcool, de drogas, e isso não adoece apenas aquele sujeito, né? Quem está próximo daquele sujeito sofre junto, verifica, né, as situações, as impossibilidades, sonhos, frustrações por volta daquela pessoa, né? Não sofre apenas aquele sujeito, quem está perto daquela pessoa, ou vê, até mesmo em outras patologias, nós podemos perceber, os amigos sofrem, né? Todo um conjunto de pessoas sofre, de visualizar o sofrimento daquela outra pessoa. É por isso que nós, psicólogos, nós também trabalhamos em rede, então estamos inseridos em vários equipamentos, né, que atendem a população, para também ter esse cuidado psicológico integral à pessoa, à família, à sociedade, né, porque entende-se que não pode se cuidar só daquele sujeito adoecido. A família também tem que estar preparada para lidar com o problema no qual ele apresenta, né? Todos devem ser cuidados também, devem ser ouvidos e estarem nesse tratamento. Vamos para as perguntas dos ouvintes. Tem uma pergunta aqui. Olá, bom dia a todos, em especial as entrevistadas de hoje do Sala de Entrevista, Luciana, Jéssica e Thalita. Gostaria de cumprimentá-las e parabenizá-las pela excelente profissão e pelo trabalho que vem desenvolvendo em nossa cidade. Bem, gostaria de saber quais são as principais vantagens, alegrias e satisfações no trabalho de vocês. Quais são as dificuldades e desafios mais comuns enfrentados por vocês como psicólogas aqui na nossa cidade? O que vocês acham que ainda falta no Brasil para que a profissão seja mais divulgada e atenda a uma população maior? Como explicam a imagem que alguns têm de que a psicologia é coisa de doido? Muito obrigado pelo espaço, parabéns pelo programa. Boa semana a todos. É o Japa que está perguntando. Quem começa já respondendo aí a pergunta do Japa? São várias perguntas, então cada uma já responde sobre um assunto, né? Bem, a respeito da questão da dificuldade, a gente até conversou aqui um pouco e eu falei que poderia falar sobre isso, que dentro do meu serviço, no CAPS AD3, muitas vezes a gente, não só o profissional da psicologia, mas os outros profissionais, encontramos a dificuldade, muitas vezes, na questão da resposta no tratamento do paciente, né? Nós acolhemos os pacientes que fazem uso de álcool e de outras drogas, que muitas vezes vão por demanda espontânea ou encaminhados por outros serviços, ou a família que se mobiliza e leva a pessoa para poder fazer o tratamento. E muitas vezes o tratamento, ele inicialmente não tem um resultado positivo, por conta das recaídas, né? A gente percebe o quanto que a família também fica frustrada com isso. Então eu digo, não é só a família que muitas vezes se frustra, nós profissionais também ficamos frustrados, mas o que não impede da gente continuar acreditando na pessoa, continuar dando seguimento no tratamento, e também porque
Seja onde for que a gente vai trabalhar, a nossa atuação vai até onde a pessoa deixa. Se a pessoa ela não está disposta ao tratamento, não está disposta à melhora, porque pode ser que tenha um ganho secundário também naquela doença, então nós não vamos conseguir resolver o problema da pessoa, resolver o problema da família, porque depende do indivíduo querer também aquela ajuda, né? Então, isso daí é uma das dificuldades enfrentadas, né? E também a respeito do serviços da saúde, muitas vezes eles estão sobrecarregados, isso é uma dificuldade que nós temos. Eles estão sobrecarregados, inclusive, muitas vezes com demandas, por exemplo, da educação, que é uma reivindicação também de que poderia ter um psicólogo atuando na educação para dar conta dessas demandas que muitas vezes sobrecarregam a saúde. Você vai falar aí sobre, a Luciana vai falar sobre a parte da pergunta que diz respeito a o que vocês acham que ainda falta no Brasil para que a profissão seja mais divulgada e atenda a uma população maior. Na verdade, anterior, né, nós estávamos falando também da parte que nos motiva, que nos traz alegria, o reconhecimento. Antes de eu responder a sua pergunta, eu já vou falar sobre isso, tá, Fernando? Porque a Thalita, quando fala das suas dificuldades, principalmente na área social, eu consigo visualizar várias coisas benéficas através do acompanhamento psicológico, né? Famílias que chegam com vínculos fragilizados, com situações muitas vezes de abandono. Lá nós trabalhamos com crianças, com adolescentes, com idosos, mulheres vítimas de violência doméstica. Oferecer orientações, acompanhar, dar suporte, e aí nós trabalhamos em rede, junto ao nosso trabalho, aí nós articulamos com o Ministério Público, com o Judiciário, Conselho Tutelar, para que aquele indivíduo que tem passado por aquele sofrimento, ele possa sair dessa circunstância. Aquela criança que foi abandonada, ela poder ser acolhida, ela poder ter o retorno para sua casa, através de uma mudança no papel daquele pai, daquela mãe que foi orientado, que passou por aquele serviço e visualizou aquilo que é direito daquele sujeito, qual é a sua função de exercer naquela casa. Então, idosos também, que muitas vezes são vistos como inúteis, né? E hoje nós sabemos que os idosos, eles vão ter um crescimento da população, e nós, enquanto sociedade, nós devemos articular para saber como lidar com essa população, saber em que locais eles vão ser inseridos, em que eles vão ter a utilidade. Então, nós, através, né, do social, nós podemos acompanhar, fazer reflexões junto com a comunidade, não trabalhando apenas o indivíduo de forma solitária, mas com sua família, no local onde ele está, e possibilitando enxergar aquele sujeito em todas as suas vertentes. E você, Jéssica, como que vocês explicam, né, aí na psicologia, o Japa fez essa pergunta aqui também, gostariam que, na verdade, que vocês explicassem aquela questão de que algumas pessoas veem a psicologia como coisa de doido. Você já até falou sobre isso aqui no programa, né? Pois é. Na verdade, percebe-se que a população ela ainda tem uma mente, né, eu diria, um pouco arcaica. Porque o que acontece? Lá nos primórdios, né, nos primeiros laboratórios de psicologia e na época em que Freud mesmo estudava acerca do adoecimento, falava-se muito sobre a histeria, por exemplo, onde, na verdade, muitas vezes, não necessariamente associava-se às mulheres histéricas, né, que eram aquelas mulheres realmente transtornadas ou descompensadas de alguma maneira, associavam como se fossem realmente pessoas que estavam possuídas, né, de um espírito maligno, ou enfim, trazia-se muito essa questão para a religião, para a espiritualidade, onde tinha-se essa coisa de a gente precisa realmente atuar naquilo que é o extremo. Então, quando começa-se com essa coisa de atuar de forma extrema, começa a fazer com que a sociedade ela entenda que esses profissionais da área da saúde mental, eles vão atuar no momento em que a situação já estiver extremamente fora do controle. E trabalhava-se pouco a questão da prevenção e muito mais com essa questão da intervenção, né? Porque já naquela situação já estabelecida. Então, hoje em dia, nota-se que, na verdade, essa questão do adoecimento psíquico, dessas questões dos transtornos mentais, muitas vezes já se associa como algo lá dos primórdios, algo que ou de repente é algum espírito maligno, ou de repente ele já está tão descompensado
pensado que ele já não goza mais das suas faculdades mentais. Então, se foi ao psicólogo, é porque a coisa tá feia. É porque alguma coisa muito séria tá acontecendo. Mas isso a gente percebe que é uma situação antiga. Por quê? A gente percebe, eu acredito até que uma falha, muitas vezes, na própria faculdade, as meninas talvez vão partilhar disso comigo, dessa angústia, a psicologia, de modo geral, pelo menos enquanto apresentada na nossa graduação, ela é muito elitizada. Então ela é mais voltada para essa coisa do consultório, de para quem pode pagar, ou de para quem realmente está passando por um sofrimento tão extremo ou tão intenso, que não necessariamente esse serviço seria algo acessível a toda e qualquer pessoa antes desse processo de adoecimento já instalado. Então nota-se que, por vezes, as pessoas, pela dificuldade em acessar os serviços, eles só vão procurar ou eles só são realmente aceitos quando este serviço tem que ser acessado, porque o sujeito já está em fase de sofrimento extremo. Então, por conta disso, associa-se que esse psicólogo só vai atuar no extremo. Mas não necessariamente. A gente veio hoje até para poder divulgar e propagar que não necessariamente o psicólogo, ele vai atuar como um bombeiro, né? Só para apagar fogo. A gente trabalha também na prevenção. E por momentos de informação como esse que nós estamos tendo aqui na rádio, a expansão da internet, dos veículos de comunicação no país inteiro, esse conceito tem mudado, né? As pessoas têm mudado aos poucos esse conceito, né, Jéssica? Sim, graças a Deus tem tido uma mudança muito grande, acredito que até por questões mesmo de orientação, de esclarecimento, né, em termos de informações, do próprio psicólogo se fazer realmente ser notado, né, porque muitas vezes a gente precisa disso mesmo. As pessoas, elas não necessariamente são obrigadas a já entender o nosso papel, até porque nós, enquanto psicólogos, quando nós nos inserimos na faculdade, nós também entramos ali de forma crua. E essas informações, esse conhecimento, ele vai realmente sendo adquirido ao longo do tempo. É tudo um processo. Então, nós, enquanto profissionais, nós também temos essa obrigação de orientar, e a gente percebe que esses profissionais já estão sendo melhor aceitos, até por conta de uma mudança na cabeça mesmo, no processamento de informações da população. Vamos para mais uma pergunta. Parabéns aos psicólogos pelo dia. Parabenizo também pela formação do Núcleo de Psicólogos de Brasília, de Minas e região, onde os núcleos são espaços de articulação política e também de formação e educação permanente. Pergunto para a psicóloga Luciana sobre a importância da proposta de inserção dos assistentes sociais e psicólogos na política de educação do município. É o Daniel Afonso, assistente social e coordenador do NAS Veredas, Núcleo de Assistentes Sociais de Brasília, de Minas e região, que está perguntando, Luciana. Gostaria desde já agradecer a participação do Daniel, nosso amigo, e em nome dele, né, dar o nosso abraço a todos os assistentes sociais que são muito próximos do nosso fazer profissional, atuamos muito juntos dessa categoria também. E o psicólogo na educação, principalmente no nosso município, eu vejo que tem que ser instigado, né, a motivação, a necessidade de se ter esse profissional hoje para atuar junto. E apesar de não estar diretamente inserido esses profissionais na educação, mas nós já podemos perceber, né, assim, portas têm sido abertas, tanto das escolas municipais como as escolas estaduais também têm sido parceiras no levar as orientações pelos profissionais psicólogos, que muito têm sido chamados para oferecer para crianças, para adolescentes, a intervenção, né, de forma pontual, ou mesmo nos projetos que as escolas têm feito. Então, é importante, né, que tenha esse profissional já lotado na educação, mas isso deve ser repassado, a necessidade desse profissional, para que seja convocado mais uma pessoa a trabalhar no nosso município. Vamos para mais uma pergunta aqui. A Thalita Janine responde para a gente. Quais são as principais áreas de atuação da psicologia? É a Jéssica Oliveira que está perguntando. A gente já até falou sobre isso aqui, mas você pode frisar aí para a Jéssica. Bom, Jéssica, obrigada pela sua pergunta, né? Recapitulando um pouco do que a gente falou aqui durante a entrevista, muito se tem conhecimento a respeito da área clínica, né? Do psicólogo atuando no consultório, mas eu venho ressaltar que o atendimento clínico, ele não tem o caráter só de ser individual do psicólogo, né? Com o paciente no consultório, mas também pode ser em grupo, que foi o que a gente falou também a respeito do trabalho do NASF. E também nos CAPs são realizados grupos para atendimento, escuta do psicólogo, né, grupos operativos, que também o psicólogo atua junto com outros profissionais. E
também existe a área de atuação da psicologia organizacional, que é dentro das empresas, né? É, trabalhando na contratação, no recrutamento, na seleção, na parte motivacional também dos colaboradores. É, temos também o psicólogo que atua na parte hospitalar, a gente tem Jéssica aqui. Isso é novo no município, há 7 meses que iniciou esse trabalho de psicologia hospitalar, já é um grande reconhecimento da importância do psicólogo nesse local. Temos também algo que a gente falou do psicólogo na educação, né, que é necessário, não temos no município e tem demanda para termos, né? É, temos também o psicólogo na área social, né, trabalha muito junto com os assistentes sociais, né, é importantíssima também essa atuação. E temos outras áreas, na parte jurídica também, o pessoal da assistência social também trabalha um pouco nisso. É vasto o campo de atuação. São muitas, né, atuações. Tem mais uma pergunta aqui. Bom dia, gostaria de perguntar às psicólogas quais as maiores dificuldades ou obstáculos elas enfrentam no trabalho. Na pergunta do Japa, já houve a resposta para essa pergunta, mas aí a pessoa continua. E como saber que uma criança está precisando de um acompanhamento psicológico? Aí você responde, Jéssica, para a gente essa segunda pergunta desse ouvinte, não se identificou. Ok. Então, na verdade, percebemos que, como eu falei anteriormente, às vezes nós temos a tendência a normatizar, né, determinados comportamentos. Mas no caso de uma criança, criança ela sempre aprende por imitação. E de modo geral, cerca de 80% ou 90% das crianças, elas geralmente são sintomas da família, né? Então, na verdade, a família apresenta algum tipo de adoecimento, né, em primeira instância, e essa criança ela começa, na verdade, a emitir determinados comportamentos que fogem daquilo que a gente consideraria como sendo esperado para aquela situação em específico. Então, se você percebe, né, porque nota-se que hoje em dia as crianças também têm adoecido bastante, então se você percebe um embotamento emocional muito grande, ou seja, né, essa criança ela tem dificuldade de externalizar suas emoções, dificuldade de falar o que sente, não necessariamente em dar nome para as emoções, porque criança ainda não sabe fazer isso, mas assim, em jogar para fora que tem alguma coisa incomodando, ou que está doendo, ou mesmo que começa realmente a perceber, né, esses pais começam a perceber uma mudança em seu comportamento, mudança essa que começou de determinada situação, né, às vezes separação dos pais, brigas, ou mesmo de inserção na escola, troca de coleguinhas. Então, assim, mudou o comportamento. Nota-se que, em comparação com outras crianças, ela emite alguns comportamentos totalmente distorcidos ou destoados daquilo que a gente espera. É importante realmente a gente estar se atentando, conversando com professores, verificando com aquelas pessoas com quem ela tenha mais contato, se aquele comportamento é frequente. E tem uma pergunta aqui até mesmo de um professor também, e aí você já está respondendo aí sobre criança, ele vai falar também sobre criança, você continua aí falando e responde a pergunta. Bom dia, sou professor da educação infantil e no meu dia a dia me deparo com várias crianças criadas sem o pai e sem a mãe. Muitas vezes são criadas pelos avós enquanto seus pais saem para trabalhar em outras cidades. Gostaria de saber quais os traumas psicológicos que isso pode causar às crianças. O que fazer para auxiliar essas crianças? É o Wellington que está perguntando, Jéssica. Fernando, essa realmente é uma situação, na verdade, eu diria que uma pergunta bem polêmica, porque hoje em dia com essa constituição, né, nova, né, de família, a gente percebe que a mulher ela já não é mais aquela pessoa que está preparada ou que foi, na verdade, moldada única e exclusivamente para ficar em casa. Então, com essa multifunção, não só da mulher, quanto do homem também, e com essa busca inconstante, na verdade, em muitas vezes, dar-se os bens materiais e esquece-se dos bens emocionais, nós notamos que existem grandes e inúmeras sequelas. Sequelas estas que vão muitas vezes ser realmente levadas aí para a fase adulta, inclusive. Porque o que percebe-se é que, na verdade, a criança ela sempre vai necessitar de um adulto que lhe seja a grande referência. Até aproximadamente 8 ou 9 anos de idade, a criança ela vai ter como principal referência os 5 principais adultos que estiverem com maior contato
contato com ela, tiver uma maior relação. Essas pessoas vão ser as pessoas de maior referência a quem ela realmente vai imitar. A partir dos 9 anos de idade, essa criança ela começa a entrar no que a gente chama do sentimento do pertencer. Ela precisa pertencer a um grupo, à classe dos coleguinhas, enfim. Então esses pais, eles passam a não ser exclusivos, mas eles passam, continuam sendo prioridade. Antes disso, enquanto processo de formação da personalidade dessa criança, essas pessoas que a estão formando, eles vão ser cruciais. E nesse caso, os pais em específico, que vão ser responsáveis pela formação de uma personalidade saudável dessa criança, ele vai ser extremamente necessário. Então, o que acontece? Hoje, com essa nova constituição familiar, nota-se que os pais dizem uma coisa, mas os avós tendem a dizer outra. Então, não necessariamente existe uma colaboração entre eles. Então, assim, aquilo que o pai diz não necessariamente é aquilo que o avô concorda. Algumas vezes, até por questões de brigas dos pais mesmos, eles começam a confundir a cabeça das crianças. Então, com essa falta de informação ou de coesão entre as informações prestadas a essas crianças, elas vão, sim, sofrer inúmeras sequelas, como, por exemplo, né, são possibilidades. A depressão infantil, que é muito difícil de detectar numa criança. Algumas vezes, alguns transtornos comportamentais, ansiedade, que infelizmente percebe-se que acontece muito em relação às crianças, e muitas vezes porque eles se sentem abandonados, não fisicamente, mas emocionalmente. E como que o professor pode ajudar? Nesse caso, o professor ele vai ser importantíssimo até mesmo no processo de acolhimento dessa criança. Porque esse professor, uma vez que ela vai ter um contato, ou estabelecer, na verdade, um vínculo saudável com as 5 principais pessoas com que ela tem a maior contato, e o professor entra nesse caso, ele vai entrar principalmente para ajudar essa criança a dar nome para as emoções, a realmente falar daquilo que está sentindo, e muitas vezes está ajudando a gente a mapear mesmo essa estrutura familiar. O diálogo é o caminho, né? O diálogo, principalmente. Tem mais uma pergunta aqui. Queria saber o que faço. Eu não consigo dormir à noite. Tenho muitos pensamentos de medo, vontade de chorar. Fico com muita angústia, o que devo fazer? É a Maria Lúcia que está perguntando. O que que a Maria Lúcia deve fazer, Luciana? Olha, Fernando, eu gosto muito de deixar claro que cada caso é um caso, né? Nós podemos perceber aí uma sinalização da Maria Lúcia de que algo não vai bem, mas é só escutando, através da escuta, ela de fato expressar o que tem acontecido na vida dela, a gente poder pontuar, né, as situações que tem feito a Maria Lúcia sofrer, é que nós vamos poder dar aquilo que a gente chama de diagnóstico, que dá uma resposta para aquilo que tem acontecido com ela. Então, a manifestação depressiva ocorre dessa forma? Não só a depressiva, mas várias outras, né? Às vezes pode ser uma ansiedade, existem coisas novas, né? São síndrome do pânico. Então, isso pode ser uma manifestação de algum tipo de patologia, mas que só de uma forma detalhada que nós vamos poder dar esse diagnóstico. Mas o mais importante é que a Maria Lúcia tem dado valor para aquilo que ela tem passado. E esse valor faz com que ela não possa ficar na inércia, né? E procure um profissional, procure apoio e, principalmente, não deixar que os outros a rotulem, né? Simplesmente como uma pessoa mal-humorada, como eu já falei anteriormente, mas ela entender que também isso não acontece só com ela. Isso acontece com várias pessoas da população, por isso existe uma variedade, né, de psicólogos em vários locais. Então, o mais importante é que ela detectou que algo não está bem, né? E a partir disso, ela vai procurar um profissional habilitado. As meninas, como que foi bom, interessante esse sala de entrevista hoje com vocês aqui na Rádio Clube FM. Se fosse possível, nós passaríamos muito mais tempo aqui, mas oportunidades não vão faltar para a gente discutir assuntos tão importantes para a sociedade, outras vezes, como que nós discutimos aqui hoje. Para finalizar o programa, eu gostaria que vocês falassem, e aí vem muito do coração, da alma, dos sentimentos, né? Vamos pegar os psicólogos, no caso vocês, psicólogas, pelas emoções. Vocês, falando do coração, são felizes com a profissão de vocês? A Thalita Janine já fala pra gente aí, pra começar.
Bom, eu sou muito feliz atuando como psicóloga, né? Eu me realizo quando eu consigo ver resposta no tratamento, quando eu consigo ver que a pessoa recuperou muito da sua qualidade de vida, né? Ela se sente bem, ela se conhece mais, ela também sabe quais são mais os seus limites, até onde ela aguenta chegar e também para poder pedir ajuda, para poder solicitar essa questão de uma outra pessoa para conhecer a sua vida, para poder adentrar um pouco também nas suas questões. Eu vejo também que nós, enquanto psicólogos, nós temos a questão do sigilo, né? Nós acolhemos a pessoa, fazemos a escuta da história dela e temos o compromisso de guardar aquela história para a gente, a não ser que seja numa questão multiprofissional, fazer a discussão de caso, mas é a questão do sigilo mesmo, né? E eu vejo isso como nós, psicólogos, sendo colecionadores de história, né? E cada história é única e quanto que a gente se enriquece enquanto conhecer a história do outro, saber um pouco mais a respeito do outro e buscar ajudá-lo diante disso. Chegou uma mensagem aqui, a pessoa não se identificou, não sei se a nossa produção conseguiu aí a identificação da pessoa, mas eu vou ler a mensagem para vocês. Parabéns, meninas, pelo profissionalismo, desempenho, determinação e cuidados com o próximo. Profissão admirável. Louvo a Deus pela vida de cada uma e que continuem a trilhar esse caminho, ainda que árduo em alguns momentos, quebrando tabus, mas que também encaram com muito amor e comprometimento. Costumo sempre ressaltar que há profissões que escolhem seus profissionais. E com certeza, cada uma tem o mérito e o privilégio de serem escolhidas. As admiro muito. Abraços. Depois da mensagem, não dá nem para perguntar a você, vai ser redundante, né? Perguntar se você é feliz na profissão, Jéssica. Na verdade, é impossível falar que não, né? Eu diria que eu sou presenteada todos os dias com a profissão que eu tenho. Eu diria, na verdade, que eu sou mais feliz do que de fato eu mereço em termos de profissão, né? Porque é uma profissão extremamente gratificante, principalmente quando a gente recebe, né, essas mensagens, esse reconhecimento por parte até mesmo dos próprios pacientes. Eu queria só, quando você falou em relação a... Fale do coração, aquilo que realmente você sente enquanto profissão, enquanto profissional psicólogo. Hoje eu ouvi uma frase de Viktor Frankl que diz o seguinte: fui descobrir o significado da minha vida ajudando as pessoas a descobrirem o sentido das suas. Então eu acho que essa frase ela me define muito bem, né? Porque quando eu penso a quem eu sirvo, né? Para que eu estou aqui ou qual o objetivo da minha vida, eu percebo na verdade que o objetivo da minha vida é ajudar outras pessoas a terem objetivos em suas vidas. Então eu me sinto extremamente gratificada pela minha profissão e na verdade por ter sido escolhida por ela. A pessoa diz aqui, especialmente para a minha colega de trabalho, Luciana, que é de um profissionalismo ímpar e que conduz sua profissão com zelo e comprometimento, comprometimento e amor ao próximo, admiro muito e sou muito grata por aprender todo dia e conviver com uma pessoa maravilhosa como você. Parabéns a todos os psicólogos. É a Jennifer que está falando. Então, Luciana, você fala aí se é feliz ou não em ser psicóloga. Muito feliz, Fernando. É uma imensa alegria, né, a gente poder exercer aquilo que a gente sonhou, aquilo que a gente projetou como vida, aquilo que traz sentido à nossa história, fazer parte da vida de várias pessoas, saber que marca por onde a gente passa, né? E que por mais que seja poucos momentos que a gente está junto, como a Jennifer falou, faz bem, né, para outras pessoas, aqueles que procuram o nosso serviço. E eu creio que a psicologia, para mim, não ficou apenas como uma profissão, sabe? Algo técnico. É uma missão a ser exercida. Então, como foi falado, é uma profissão que nos escolhe, que traz um sentido, e a psicologia não veio apenas para ser exercida,
faz com que mude também a vida da gente, e isso é importante porque não fica valendo apenas para quem precisa do nosso trabalho, mas modifica também as nossas relações, os nossos pensamentos, a forma de encarar a vida com mais tranquilidade, com mais firmeza, e pensarmos, né, todas essas situações do nosso cotidiano, daquilo que nós falamos, de forma equilibrada. Isso é, para mim, fantástico. Muito bem, as meninas, nós estamos chegando ao final deste programa de hoje. Torcemos que aconteçam aqui nos estúdios da Rádio Clube FM mais programas como esse. Por mais sala de entrevista como esse nesta manhã de segunda. Eu que agradeço, Fernando, agradeço esse espaço para nós estarmos aqui falando da nossa profissão que a gente tanto ama e que acredita, né? Gostaria de agradecer também aos ouvintes que acompanharam até agora e um abraço especial para minha família, minha mãe Valdirene, que foi inspiração também para essa minha profissão, e ao meu avô, seu Dilson Abaixim, e minha avó Mercês. A igreja perdeu uma grande freira, mas a sociedade ganhou uma grande psicóloga. Jéssica, muito obrigado pela sua participação no nosso programa de hoje. Fernando, eu só tenho a agradecer, agradeço imensamente, porque vocês, assim como nós, né, reconhecemos a importância da nossa profissão. Eu sei que, na verdade, a Rádio Clube, ela também entendeu a importância desse profissional em termos de atuação na nossa sociedade. Então, nós só temos realmente a agradecer pelo espaço, agradecer pelo reconhecimento, agradecer a todos os ouvintes, aquelas pessoas que tiraram tempo para poder ouvir essa entrevista, para desmistificar, né, muitas coisas que às vezes ficam as escuras, agradecer realmente as pessoas que fizeram as perguntas. A gente nota o quão interessada a sociedade está nesses termos psicológicos, e agradecer realmente ao núcleo, né, de psicólogos, aos nossos psicólogos que são os nossos parceiros, né, que também nos deu forças, né, para que nós pudéssemos estar aqui, porque nós viemos realmente para representá-los, e assim, agradecer realmente a população de modo geral. Luciana, muito obrigado. Obrigada, Fernando, pelo espaço, pelo reconhecimento, né, da nossa profissão. Não poderia deixar também de agradecer aquelas pessoas que nos ouviram de forma paciente, colaboraram para que pudéssemos ter um momento de entrevista agradável com suas perguntas, que nos instigaram, nos faz refletir, nos faz pensar, né, naquilo que nós precisamos contribuir com a nossa sociedade. E não poderia deixar de agradecer, né, a todos os profissionais que trabalham junto com a gente, os nossos colegas de trabalho que fazem, né, dos nossos dias cada dia melhor para atuar junto às pessoas que necessitam do nosso trabalho. Muito obrigada à minha família, né, que me deu suporte para que hoje eu esteja aqui enquanto profissional psicólogo, que investiu em mim e que apoiou, né, o meu sonho. E o principal de tudo, eu agradeço a Deus, né, por aquilo que eu sou e aquilo que me faz, né, dar sentido à minha vida, que todos os dias eu acordo, entrego também nas mãos de Deus, né, todas as pessoas que têm que passar pelo meu olhar, pela minha escuta. Então eu sei que o maior, né, autor de tudo isso que tem sido pintado na minha história, na minha vida, é Deus. Muito bem, então, entrevistei aqui hoje Jéssica Rodrigues, Thalita Janine e Luciana Rocha, psicólogas que falaram sobre o dia do psicólogo. Então, hoje, em nome delas, aqui nos estúdios da Rádio Clube FM, eu estendo os nossos abraços aí a todos os profissionais daqui de Brasília e de Minas e todos os psicólogos do Brasil. Afinal de contas, nesse dia 27 de agosto é comemorado o Dia Nacional do Psicólogo. E agradeço, é claro, não poderia deixar de agradecer imensamente a você, ouvinte da Rádio Clube, ouvinte fiel, que sempre nos acompanha no nosso programa aqui toda segunda-feira. Muitíssimo obrigado, grande abraço, tchau, tchau, e até segunda que vem às 10 da manhã. Fique com Deus, valeu! Sala de entrevista. Apresentação, Fernando Almeida.